Nara, oi. Dá pra ser isso, né? Ah, eu sou ele, sou uma dessa. Não me atentou. É a versão negra, eu sei que é isso. Tira como de mesa. Agora é o que está me apalhando. Porque se tivesse bolsa, já é isso. Ah, não, não. Agora sou eu, né? Uau, recorde, hein? Meu cu! Meu cu!